que existe ou existiu começou com um sonho. Lava Girl. Baseado nas histórias e nos sonhos de Racer Max. As aventuras de Shark Boy e Lava Girl. Shark Boy não foi sempre metade tubarão, metade menino. Ele era um biólogo marinho, ou pelo menos um estagiário. O pai dele estudava grandes tubarões brancos e chamava seu filho de Shark Boy porque ele gostava muito de cuidar dos tubarões. Ele fazia sushi para todos e até dava nomes a eles. Leitoso, porquinho, omelete e craque. Mas um dia, uma tempestade incrível e misteriosa surgiu. Destruiu o laboratório inteiro. Usando o bote salva-vida, Shark Boy e seu pai se salvaram. Mas acabaram se separando na tempestade e cada um flutuou numa direção diferente. Shark Boy estava completamente sozinho. Quase completamente. Um dos tubarões reconheceu ele. Oi, Shark Boy. Não ataquem ele, rapazes. É nosso amigo. Levaram o Shark Boy para a caverna, onde ele ficaria seguro e seco. A nova família dele era formada por tubarões. Centenas de tubarões. Os tubarões o criaram como se fosse um deles. Ensinando ao menino todas as técnicas. Tem que ficar sempre em movimento. Vá sempre para frente, nunca para trás. Vivendo pelo instinto, apenas pelo instinto. Com o tempo, cresceram guelras e garras afiadas nos dedos. Seus dentes ficaram bem pontudos. Cresceram nadadeiras de todos os tipos. Mas isso foi há alguns anos. Eu conheci o Shark Boy quando pescava no pier nas férias. Ele parecia perdido. Você tem que arranjar um emprego. Não, mas eu tenho. Então levei ele para casa. Eu não suporto o processo. É problema seu, não é meu. Meus pais estavam ocupados demais para reparar. Dei comida e deixei ele na água.